E agora no Esporte 10 você vai conferir a promoção dos mestres de alta graduação do judô, da Federação Paulista de Judô, no ano de 2018. Nós tivemos aí vários promovidos e muitos deles da Delegacia Regional do Vale do Paraíba. Dentre eles, o Kira Yamazaki, sexto dan, Everson Campani, sexto dan. Tivemos também o Hamilton Silva, sexto dan. O Nelson Claudino, que também recebeu aí seu sexto dan. Tivemos o João Carlos de Piquete, ele também recebeu seu sexto dan. O Harley do Amaral, sétimo dan, foi promovido aí. E também o Josino de Souza, de Ubatuba, ele recebeu o seu oitavo dan. E quem recebeu o seu sétimo dan, estava aí há anos e anos esperando, o Sensei Calazans Camargo recebeu o seu sétimo dan no ano de 2018. A gente vai recordar essa matéria aí muito legal agora no Esporte 10. Em uma cerimônia singular, 56 professores de judô paulista receberam sua outorga de faixas Kodanchas, do 6º ao 9º dan. A cerimônia aconteceu no Teatro Municipal de Mauá, região do Grande ABC, e contou com a presença do presidente da Confederação Brasileira de Judô, Silvio Acácio Borges, do presidente da Federação Paulista de Judô, Alessandro Puglia, e também do presidente de honra da Federação Paulista de Judô e vereador da cidade de Mauá, Francisco de Carvalho Filho. A cerimônia foi conduzida pelo vice-presidente da Federação Paulista de Judô e mestre de cerimônia, o jornalista José Jantalha. Da Delegacia Regional de Judô do Vale do Paraíba, tivemos os seguintes professores promovidos. Ao sexto dan, de São José dos Campos, Everson Campante, Kira Yamazaki. De Guaratinguetá, Hamilton Silva. E Nelson Claudino. De Piquete, João Carlos Arantes. Ao sétimo dan, de São José dos Campos, Cláudio Calazans Camargo. E Leandro Alves Pereira. Também a sétimo dan, Harley do Amaral, de Caraguatatuba. E a oitavo dan, Josino de Souza, de Ubatuba. Para o presidente Puglia, foi uma honra esse momento ter acontecido em sua gestão. Foi um marco para ele e toda a coordenação da Federação Paulista de Judô, e que o deixou muito satisfeito em poder ter participado desse processo e que tudo tenha dado muito certo. Para a Federação Paulista de Judô, um momento histórico. Para os graduados, também. A Federação Paulista de Judô parabeniza os professores Kodanchas de São Paulo e torce para que todos continuem em seu caminho, levando o judô para todo o estado, e que a cada dia mais e mais praticantes sigam os seus passos. Parabéns a todos os promovidos! Mais uma vez aí, parabéns a todos os promovidos, aos nossos mestres aí, que têm essa missão de levar e cada vez mais o judô, fazer do judô essa modalidade conquistadora. Todos que fazem o judô têm essa percepção do que ele faz na vida da pessoa, principalmente na área de disciplina. Então esses mestres aí, graduados, têm essa missão. Parabéns a todos eles aí, tá bom? E você fica sentadinho, que daqui a pouquinho tem uma matéria muito legal com ela, Nicole Cristo, do snooker. Ela que tem apenas 12 anos de idade. Fica sentadinho aí, já já a gente volta.